Olá, meus amigos. Eu queria perguntar aqui, aonde estão os deputados federais que votaram a favor do fundão eleitoral de 6 bi para suas campanhas? Eu vi muitos deputados da falsa direita falar: não, vocês não vão entender agora, mas lá na frente o presidente dá uma vetada em algumas coisas e sai esses 6. Como que os deputados federais são tudo honestos, que eles iam deixar a esquerda, sei lá quem, centrão, principalmente o centrão, que não vale nada para mim, iam deixar, ia perder uma mamada de 6 bilhões. Enfim, os deputados federais, eu tô falando de Eduardo Bolsonaro, eu tô falando de Carla Zambelli, Felipe Barros, eu tô falando da turma que nós andamos juntos esse ano de 2021. Vocês que se dizem honestos de direita, é vocês. Onde é que estão vocês que votaram a favor de um fundão eleitoral de 6 bilhões para bancar a campanha de vocês e o Bolsonaro não conseguiu vetar porque o Centrão não deixou? Ou seja, passou de goela abaixo na goela de todos os brasileiros essa patifaria de vocês. Onde é que estão vocês agora para ajudar a Bahia? Para levantar um fundão para ajudar as pessoas que perderam tudo lá na Bahia? Famílias, pessoas que já estavam ali, senhorzinho de 70 anos, morando sozinho numa casa, perdeu tudo, um coitado. Ah, nós vamos liberar o fundo GTS para ajudar. Não, o fundo GTS é o direito deles. Não mexe no que é direito deles, não. Não quero fazer politicagem em cima do que é direito deles, não. Nós estamos falando de ajuda. Ajudar é antecipar o pagamento do cara? Que safadeza, hein? Hein, Bolsonaro? Que safadeza! Você vai na Bahia fazer passeatinha, caralho? Bater foto, mostrar que a sua popularidade tá caindo cada dia mais. E vai cair! Até vocês criarem vergonha na cara de vocês, rapaz! Essa politicagem barata de vocês! Seus canalhas! É isso que vocês são? Manda me prender, porra! Canalha mil vezes! Não é gostoso chamar os outros de canalha? Pois eu tô chamando você de canalha agora! Você, Magno Mato, cadê a politicagem?